Olá amigos, Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje eu gostaria de falar sobre esse filme que faz o maior sucesso, né? Já começa fazendo o maior sucesso. Ele estreou na última quarta-feira e trata sobre a vida do megastar Elvis Presley. Elvis Presley, todos sabemos, foi muito famoso ao longo de quase 3 décadas e ao falecer nos anos 70, os seus fãs que o idolatravam afirmam que ele continua vivo, tanto é que a hashtag Elvis Vive é uma das mais acessadas, é uma das mais vistas em toda a internet mundial ao longo dos tempos. E eu queria trazer aqui um tema que realmente me chamou a atenção ao ler uma revista chamada Rolling Stones. Algum tempo atrás, essa revista trouxe a matéria de que o Elvis já sabia do seu fim. Ele já sabia nos últimos shows, nas últimas apresentações, que estava realmente próximo ao seu fim e que isso seria inevitável. Então, vamos falar um pouquinho sobre o filme, vamos falar um pouquinho sobre isso. Deixe seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações e vamos adiante. Aqui, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Bom, o último show do Elvis Presley foi realizado em 1977. E naquele show, o Elvis, ele realizou esse show no Market Square Arena em Indianápolis, no dia 26 de junho daquele ano. Chamava-se Elvis Aaron Presley. Nasceu em Tupelo, 8 de janeiro de 1935, e faleceu em Memphis, no dia 16 de agosto de 1977. Além de entregar, nesse último show, realizado no Market Square, fortes interpretações dos seus maiores sucessos, e a gente vai falar também sobre esses maiores sucessos nesse vídeo, e alguns covers, o pioneiro musical decidiu colocar sob os holofotes daquele evento, daquele momento, daquele show, uma série de importantes figuras em sua vida. O Elvis, ele tem uma vida que foi bastante movimentada, ele se relacionou com muitas pessoas e tudo, e naquele show ele trouxe ali o reconhecimento e a gratidão por tudo aquilo que as pessoas haviam feito por ele. Então isso aí é tido pelos analistas, pelos que estudam a sua obra, como um dos primeiros sinais de que ele sabia que o seu fim estava próximo e estava fazendo aquele agradecimento exatamente por conta disso. O Elvis esteve no exército, ele nos anos 50 foi convocado e a Marinha chegou a sugerir a criação de uma companhia Elvis Presley, composta por seus amigos lá da cidade de Memphis. O exército queria usá-lo como um exemplo, né, para recrutamento, para estimular o recrutamento de jovens. E queria, ao invés de que ele fosse mandado diretamente para o campo de batalha na Guerra da Coreia contra os Estados Unidos, que ele fizesse shows para as tropas, animasse as tropas. Mas ele optou exatamente por servir, optou exatamente para ir para o front. Ele foi motorista de caminhão. O serviço militar do Elvis começou exatamente naquele momento, né, quando ele estava no auge da sua carreira. Foi ali pelo ano de 1958, 24 de março de 1958. A mídia apelidou esse dia de Black Monday, que foi uma data triste para a história da música, uma data triste para a história da arte do mundo. Ele foi logo colocado numa divisão blindada, perto de Frankfurt, na Alemanha, como motorista do caminhão de um oficial chamado Capitão Russell. Tendo começado sua vida profissional como motorista de caminhão, Elvis estava de volta ao ponto de partida. Mas mesmo assim, ele chamava muita atenção. Perto do quartel onde ele servia, havia sempre muitas jovens, muitas mulheres jovens e bonitas, e também muitos rapazes que admiravam o seu talento e o seu trabalho. Bom, o Elvis ele foi atacado pela imprensa, não resta nenhuma dúvida, ao longo de toda a sua carreira, não é? Principalmente naqueles momentos finais, quando o escritor Tony Sherman fez um artigo muito violento contra ele e descreveu o ídolo como uma figura grotesca, uma caricatura dantesca do seu antigo eu, que era elegante e enérgico e que se tornou uma figura decadente já naqueles momentos finais, que é aquilo que marca definitivamente a imagem do astro, infelizmente, né? Ao invés de se lembrarem de Elvis pela sua juventude, pelos filmes que realizou, pelo seu talento, pela sua energia e pela sua ética, né? Imagine, ele foi convocado para a guerra, o próprio comando queria
colocá-lo para uma situação confortável de shows, e ele, não, eu quero servir, e foi servir. Mas ele é lembrado, infelizmente, pela mídia, por esse momento final da sua carreira, e esse artigo do Tony Sherman foi muito doloroso para ele e para todos os seus familiares. Bom, a primeira semana de junho de 1997, aqui nós já estamos nos aproximando mesmo bem do fim, Elvis lançou o que seria o seu último single, o último grande sucesso, que é o Way Down. Pouco depois, ele gravou dois shows ao vivo para o especial Elvis in Concert da CBS. Esses shows são bastante divulgados hoje, inclusive na internet. Eu vou deixar aqui alguns links para você nesse vídeo, para que você possa assistir. E vou deixar também o trailer do filme sobre o Elvis Presley aqui nos comentários, para que você possa assistir. Duas mensagens do cantor ao seu empresário. Seu empresário, Joe Esposito, foram reveladas em dezembro. Numa delas ele dizia o seguinte, aspas para o próprio Elvis, estou cansado desta vida. O Rick Stanley, irmão do Elvis, disse que o bilhete parecia real, né, e no seu entender, indicaria claramente a sua tendência para colocar tema própria vida naquele momento. A viúva do Elvis Presley, Priscilla Presley, disse o seguinte sobre a morte do Elvis, né, aspas para Priscila, sua morte relacionada à ingestão de medicamentos não foi um acidente. Então ela já coloca um novo capítulo que certamente está sendo discutido no filme, que já foi tratado nos livros sobre o Elvis, de que essa sobrecarga de medicamentos poderia ter sido melhor gerenciada pelos médicos que o acompanhavam. Bom, entre os seus maiores sucessos, nós temos aqui Hound Dog, Don't Be Cruel, Love Me Tender, How Shop Up, Ted Bar, Jewels Rock, It's Now or Never, Can't Help Falling in Love, Surrender e muitas outras músicas, né? Suspicions Might, que é a minha preferida, Don't Cry Dead, The Wonder of You, An American Trilogy, uma trilogia americana, Burning Love, My Way, que eu também gosto muito dessa música, tem a sua versão original do Frank Sinatra, My Boy e Mode Blue. O Elvis, não tem dúvida, morreu realmente, apesar dos muitos que alegam que ele continua vivo. E ele vive na memória dos que amam seu talento dos melhores dias. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Tony Rodrigues, Além da Notícia.